Em 2002, as forças do Menino, enquanto partícipes indeleves da luta pela paz, incitaram transformações profundas para fazer face a uma Angola virada ao desenvolvimento. Nestes 20 anos de paz, as nossas forças conheceram transformações profundas na sua estrutura orgânica, apostando na formação de quadros, criação de infraestruturas à altura do novo tempo e uma consciência coletiva do nível de uma Angola em paz, tendo como foco a prestação de um serviço público que satisfaça os intentos do nosso povo. Em 20 anos de paz, as nossas forças garantiram e proporcionaram um ambiente de paz, permitindo trabalho seguro, convivência salutar entre homens e mulheres, militantes de partidos políticos diferentes, como fim último do serviço das forças policiais. Na chuva ou no sol, seja de noite ou de dia, estejamos no leste ou no sul, a nossa missão manteve-se una, coesa, focada e sempre ao serviço da nação angolana. Na salvaguarda da nossa bandeira, conquistada com muito sangue e suor, tudo fizemos porque temos um povo, defendemos uma nação e por ela damos tudo o que temos. Esta é a nossa missão. Ao povo angolano, à pátria mãe, nos vergamos no escopo de cada comandante, cada ministro, sob ordem expressa do comandante em chefe. Em 20 anos de paz, construímos um Ministério do Interior mais forte na manutenção da ordem, tranquilidade de um povo em paz efetiva. Ministério do Interior. Governo de Angola.